essa mala? Você é manja pra mim, não sei. Ah, vamos botar o nome fininho, papá. Vamos botar o nome fininho. Mano, vamos botar pra mim. Mesmo se vai tratando. É bem bagulho, filho. É bem gulho, hein? Que já é gulho, hein? Mas o bagulho é essa. Ele vai dar pigo. Ele dá pigo. Mas eu não sei quem vai catar, não, meu. Tá vindo pra mamãe tudo no Messi. Tô tão meio boa. Que é? Não faz mais fio, né, só? Mas você tá catando? Meu amigo. Que é? Mas aí, meu irmão, você manja tudo bem, não, hein? Por que vai manjar tudo bem, não, meu? Qual que deu pro Ben? Puxa, pulo. Que?